Dinho Bahia, o Givaldo do Pizzinho. Isso aqui é Dinho Bahia, Denildo nos teclado. Essa pra tocar em todos os paredões. Paredão Charlisson, paredão Zé de Belo, Jai Táxi, Morenil do Som Atrevido, Vinícius Gravações, Esquema Som. Senhora, para o meu carro na mesa de um bar. Forrozão, beijo travado do Brasil, ao vivo. E põe um Dinho pra tocar.